Deixa eu só falar rapidinho, Ivan. Deixa eu mandar um beijo. Não, pode? Não. Mandar um beijo rapidinho pra Mary Mello, que é a mãe da Priscila Mello. Toda vez que a gente tá aqui no Facebook, lendo as mensagens do Facebook, é Mary Mello. A Luana tá me dizendo Mary Mello. É Mary Mello. Que hoje é aniversário dela. Hoje é aniversário da Mary Mello. Depois busca aí a foto dela no Facebook, viu, Alisson? Procura aí. Como é o nome do teu pai, Jefinho? O seu Benedito, o seu Bené, que arrumou briga ontem com a mãe do Jefferson porque disse que gostava de mim. Seu Bené, um beijo, peixinho, coração explode. Pra toda a família Muniz, pra Tânia também, viu, Tânia? Ó, tô de olho em ti, esqueci naquela parada, depois a gente combina, viu? 12 horas e 29 minutos, cadê a foto da Mary Mello? Olha aí, menina! Mãe da nossa repórter Priscila Mello, olha a vocalidade! E sempre tá mandando um recadinho pra gente aqui. A Gesiel tá dizendo que ela é mais bonita do que a Priscila, Gesiel. Mas mamãe pode ser mais bonita do que a filha pode ser mais bonita do que a mãe, viu, Priscila? Só não pode mais comparar com mais ninguém. Um beijo, Mari! Um grande beijo pra você e um grande beijo pro seu Bené Muniz também, que eu vou chamar de Bené, tá, Zé? Vou logo avisando, seu Bené Muniz. 12h30, vamos lá? Quem foi cedo hoje fazer a ronda policial, diretor? Foi o Fred? O Fred... Ah, olha só, gente, a gente vai trazer pra você agora um homem que foi preso suspeito de ser um pistoleiro. Ele tá envolvido em pelo menos 10 mortes aqui na capital, no assassinato de 10 pessoas, e ele agia com a ajuda de policial, de um PM, de um policial militar. Olha só que tristeza, o PM também já tá preso, é destaque de polícia, solta essa sirene, Ricardinho, que a gente traz pra você agora aqui na tela. Elias de Souza, conhecido como Júnior Piorini, é considerado pela polícia um dos maiores pistoleiros do Amazonas. Ele está envolvido no quádruplo homicídio que aconteceu no dia 27 de fevereiro de 2015 na comunidade Novo Milênio. Na época, a polícia descobriu que as 4 pessoas mortas tinham envolvimento com o crime. De lá para cá, 2 suspeitos haviam sido presos. Um deles, o PM Francisco Marques, detido no batalhão de guardas. Com a prisão de Elias, agora resta um acusado que está foragido. Só não estavam presos o Júnior, que graças ao belo trabalho do 26º conseguiu tirar de circulação, e um comerciante ali da área chamado Elineudo Nogueira, que tem mandado de prisão expedido, e eu espero que vendo essa reportagem ele se entregue, né, para que a gente possa então fechar. Para o delegado, Elias pode ter envolvimento com outros homicídios. Mas a gente ainda estuda a participação do Júnior, né, do Elias Júnior, em outros 6 ou 7 homicídios que aconteceram ali entre os bairros de Santa Teuvina, Monte das Oliveiras, aquela área do norte, da zona norte de Manaus. Segundo as investigações, ele recebia quantias em dinheiro de até 10 mil reais. Os crimes eram praticados em carros que ele conseguia pela internet, da seguinte forma. Elias se oferecia para intermediar a venda do carro. Muitas vezes ficava com o veículo e aproveitava para cometer os assassinatos. Quando conseguia vender, não repassava o valor ao proprietário. Pelo menos 7 pessoas foram enganadas. Elias foi levado ao presídio na BR-174. Minha gente, tem gente que tem uma doença no sangue de ser mal, né? Tem gente que é mal por sangue, viu? O caboclo, além de matar as pessoas, dava golpe também com compra de veículo. O que que é isso? Que tipo de vida é essa que a pessoa em nenhum momento para pra pensar e falar o que é que eu tô fazendo da minha vida? Qual é o propósito da minha vida? Qual é o motivo desse mundo? O que é isso? Uma pessoa de alta periculosidade. É esse indivíduo que você tá vendo aí. Uma pessoa de alta periculosidade, com várias mortes nas costas. Golpes de carros e de sabe Deus o que mais nas costas. Uma pessoa que vivia para cometer crime. Felizmente. Sabe quando você vive para curar? Sabe quando você vive para salvar? Quando você vive para educar? Quando você vive para dar exemplo do que é bom, do que é sagrado, do que é bonito? Esse aqui só faz o que é feio. Infelizmente, é isso que ele faz. Ele faz o que é feio, faz o que é triste, faz o que é ruim, faz o que é mal. Tá preso. Tá preso. Foi tirado de circulação, mas... A gente espera, sinceramente, que ele continue preso, para ele pensar bastante, porque é muito crime, muita periculosidade de uma pessoa só. São 12 horas e 33 minutos, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vamos mudar de assunto? Vamos falar de coisa boa? Peraí que eu vou vir aqui pegar aqui, vem comigo aqui, vem comigo aqui.
Vou pegar aqui porque hoje foi inaugurado. Olha só, a Bemol, que é essa empresa de eletrodomésticos, de móveis, de eletrônicos, que você já conhece, não é de hoje. Agora está inovando no mercado e vai trazer aí um novo leque em todas essas lojas que ele tem, que já tem aí serviços dentro da loja, como loterias. Você agora vai poder contar também com produtos farmacêuticos. É a Bemol Fármaco. Olha só que coisa boa. Agora você vai lá comprar um telefone, vai comprar uma geladeira e pode também ir com a sua receita e comprar o seu medicamento dentro da Bemol. Esse é o tom. É facilitar a vida do cliente, melhorar a vida do cliente, dar ali aquela oportunidade do cliente já fazer um monte de coisa de uma vez só. E essa Bemol Fármaco que você está vendo aí foi inaugurada na Bemol da Torquato Tapajós. Então você que está aí já sabe que tem essa oportunidade. Bemol Farma, olha aí. E quem falou foi o diretor, quem conversou conosco, foi o diretor-presidente da Bemol, Jaime Benchimol, que a gente... Benchimol, Bemol, entendeu? E a gente vai conversar com ele, vai saber o que foi que ele disse. Agora, põe na tela para mim. É uma novidade e um aprendizado também, porque é um segmento novo para a nossa organização e ainda no mesmo segmento de varejo em que nós já atuamos, mas uma linha completamente nova. Então nós temos ainda um caminho a aprender, mas estamos esperançosos que esse segmento vai oferecer uma nova oportunidade de crescimento para a nossa organização. Esse novo horizonte de crescimento se dá principalmente por conta de que a população está se tornando mais adulta, felizmente está vivendo mais, e com isso cria um mercado um pouco maior para esse segmento de medicamentos. Eu acho que eu vi o Eduardo lá no fundo. Eu vi o Eduardo Teixeira lá no fundo? Acho que eu vi o Eduardo lá no fundo. Gente, essa drogaria aí, essa Bemol Farma, vai ficar aberta de segunda a sábado, de 8 às 7 horas da noite. E no domingo, de 8 a 1h30. É uma drogaria moderna, bonita, acolhedora. E aí a gente traz aí e vê o que é um grupo de sucesso. O que é um grupo que está no mercado aí há anos, sempre trazendo um bom atendimento, sempre dando para a gente toda essa oportunidade que a gente tem de fazer bons negócios e principalmente aí ver a necessidade do mercado. Então agora, todo cliente Bemol pode contar também com comprar seus remédios com cartão Bemol, comprar os seus remédios ali dentro das Bemol que são espalhadas aí por toda a cidade. Essa é só a primeira. A intenção é que todas as lojas tenham uma Bemol Farma dentro do seu estabelecimento. O Eduardo apareceu de novo, viu, Ivan? Um grande beijo para você, Eduardo Teixeira, para toda a família Teixeira, que agora também faz parte da família. Como se não bastasse ser muito amiga da família Teixeira, agora eu faço parte da família Teixeira também, que agora eu também sou Teixeira. 12 horas e 37 minutos, por falar aí em farmácia, né? Falar em qualidade de vida, melhoria aí da nossa qualidade de vida. Eu tenho dica para você da Divicon. Vem aqui comigo, vem. É Natal, todo mundo vai comer muito, que eu também vou comer, porque é época de festas, mas nada de perder a forma do ano todo, viu, minha gente? Dê adeus à gordura localizada com Imecap Redutor de Medidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento de quem usa Imecap Redutor. Eu não estava satisfeita com o meu corpo. Tinha pneuzinho, gordura localizada, aquela barriguinha chata que não sai por nada. Mas aí uma amiga minha, que é modelo também, me indicou o Imecap Redutor. Eu tô adorando os resultados. Eu tô muito mais sequinha, os pneuzinhos foram embora. Tomei as cápsulas, tô passando creme e eu não quero que isso volte nunca mais. Viu só? E Imecap Redutor de Medidas tem eficácia comprovada na redução da gordura abdominal e dos quadris. E Imecap Redutor age nas camadas mais profundas da pele, quebrando as moléculas de gordura mais resistentes. E não importa se é verão ou não, para reduzir uma barriguinha ou aquele pneuzinho, use você também Imecap Redutor de Medidas. E Imecap Redutor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais, somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exige Imecap Redutor de Medidas. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Olha só, gente, 12 horas e 38 mil camisas Chapecoense. Não, vem comigo aqui rapidamente, que vai ter confraternização rapidinho. Ivan, preciso fazer isso aqui, porque senão os meninos nunca mais vão me filmar. Olha, vai ter confraternização no Mercadinho Radical, no bairro de São Lázaro. Deixa eu ir aqui pra frente. Ó. Tá aqui, olha, a camisa do nosso Márcio Albuquerque, Márcio Enxaqueca. Porque se eu não falar, ele vai ficar aborrecido. E olha essa camisa. Márcio
Camisa 10. Olha aí, vai ter um jogo lá no Mercadinho Radical. Mas peraí, vai ter um jogo. Vai ter um jogo lá no Mercadinho Radical. Tá aí, ó. Não limpa o nariz, não, me entrando no ar. Lá no dia 25, no campo da base aérea. Lá no dia 25, campo da base aérea. É o dono do mercadinho que se chama Dô. Seu Dô. Vai ter a confraternização do Mercadinho Radical, do bairro de São Lázaro. Aí tu sabe que o Ivan tá dizendo que tem 3 cinegrafistas que deixa pra lá. E a... Ai! E a câmera aqui tá sem ninguém. A pessoa até tropeça, vou chutar aqui. Não dou, não dou, não dou. Não dou, não dou, não dou. Porque estão querendo levar meu marido. E a câmera aqui sem ninguém, né, minha gente? Oh, meu Deus. 12 horas e 39. Vamos lá. Recupera. Recupera. Agora premiado. Agora premiado com a Reverso 92. Tem gente lá na Alvorada 2, doidinho pra falar Reverso 92. Atenção. Alô. Reverso 92, sou jeito Reverso de ser. Olha, menina! Ainda acertou até o slogan. Quem tá falando? É a Karina. Karina, você acertou até o seu jeito Reverso de ser, que eu nem tinha dito. Já tinha pensado, mas como não tinha começado falando, não podia dizer pra não confundir a cabeça dos telespectadores. Quem tá em casa contigo, Karina? É minha sobrinha, minha irmã, minha mãe, minha filha. Tá todo mundo aqui. Então eu quero que todo mundo grita, é, grite aí agora! Agora! Tá todo mundo junto gritando? Porque eu tô ouvindo tudo. Não, tá tudo separado. Ah, tá bom, sem problema não. Fala com a nossa produção, Karina. 12 horas e 40 minutos, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A coitada quase caiu, só pra fazer esse jabaculê desse outro aí, meu Deus do céu. Tu viu, né? Agora tá, olha lá. Olha aí, ó. Olha a sacanagem. Tem dois agora na câmera. Isso é muita onda, olha, eu vou te contar, viu? 12h41 é assim, nessa alegria toda que a gente termina o programa da comunidade. Mas amanhã tem mais, hein? Fica ligado, daqui a pouco, amanhã a gente tá por aí. Um beijo pra todo mundo do Facebook. Ah!